Fala aí, Leão, beleza? Aí, tô aqui. E, gente, velho, hoje eu vou estar mostrando aqui, mano, um evento do Power Simulator, ok? E é o seguinte, velho, esse evento, pra quem não sabe, pra quem joga aí atualmente, né? Vocês sabem que tá tendo um evento aqui, mano, que vai ter aqui faltando 11 minutos. E, mano, isso daqui vai ser uma coisa muito louca. E pra quem sabe, né, isso daqui é o mesmo símbolo daquele vilão lá que tem a nova missão lá, né, que a gente tá fazer as novas missões. E, mano, isso daqui, mano, eu acho que ele vai sair, o vilão, ele vai sair daquilo dali, e a gente vai ter que matar. Eu e o João, no caso, só tem nós dois, então se der tudo errado, mano, vocês tentam aí em outro servidor, ok? Mas eu e o João tá aqui. Mas como vocês podem ver, mano, parece muito o relâmpago, né, que tá nesse vilão aqui. Eu acho muito, eu e o João acha que vai ser o vilão que vai sair dali, ou alguma coisa, algum poder novo, ok? Mano, essa atualização vai ser muito da hora. Então, mano, passa a intro e bora pro vídeo, né? Eu quase me esqueci de passar a intro, né? Então é isso, mano, passa a intro e bora pro... Na real, não tem intro, né? Então, só bora dar uma tela preta aí, coloca uma música que já tá bom, tá ligado? Então, eu acho que já tá bom assim. Então, gente, é o seguinte, mano, pra quem não sabe, já teve sim um evento disso daqui no Jailbreak, né? Quem não sabe, já explodiu o vulcão lá no Jailbreak e foi um evento ao vivo desse. Mas eu nunca vi, assim, uma contagem regressiva igual a um evento de Fortnite. Isso daí tá sendo uma coisa muito legal que o dono desse jogo tá fazendo. E com certeza muita gente já tá esperando por essa atualização. Como vocês podem ver, velho, tá 64 mil pessoas esperando. E, mano, quando... Mano, vai entrar bem mais gente. Falta 10 minutos ainda e entrou bastante gente. E, mano, eu tô muito ansioso mesmo pra ver o que tem nessa bola, mano. Não uma bola, né? Nesse bagulho aí, mano. Então é isso, mano. Já vai deixando like, se inscreva no canal se você não é inscrito. E é isso, mano, ó, e aí, me desculpa pelo vídeo lá que vocês entenderam mal. Eu coloquei o vídeo aí como consegui, né, mas muita gente se confundiu aí e pensou que era grátis, né. E, mano, sim, gente, tem uma chance de ser grátis, mas tem uma pouca chance de ser grátis. Porque aquele item ali, pra quem não sabe, é um limited, né. Um limited em uma segunda forma. O primeiro, o item normal dele é limited, que é um preto lá com um branco. E é... Esse daí é praticamente outro limited, só que de outra cor, né? Mas só que como é, o Roblox não tá fazendo mais itens limitados, então ele colocou isso daí pra um evento. E o evento developer, ele pode ser... Muita gente tá falando que vai ter uma badge no mapa... e sim, eu não sei direito. Pode sim ter, ok? Me desculpa aí se eu errei. Mas é isso, mano. Bora esperar isso daqui que eu tô muito ansioso. Quando coisa aqui eu já volto. O João tava falando aqui, ó, vai explodir tudo, né? Ai, ai. Galera, já sai coisas aí relacionado ao Jailbreak pra vocês aí, notícias do Jailbreak. E lembrando, gente, até que fim eu comprei a webcam, ok? Eu comprei a webcam e já vai chegar dia 13 a 16. Então tá de boa, mano, na real até 19. Mas é isso, mano, eu vou sim mostrar meu rosto, velho. Então é isso, mano, fica preparado aí que já saiu um especial de 10k de inscritos pra vocês, ok? Então, mano, lembrando que vai ter vídeo de terror. Eu não vou falar muita coisa, mas vai ter muita coisa nova. A partir do dia 13, já vou estar começando a fazer uma atualização aí no canal, colocar tudo branco igual os Niggles. É, só quem tá assistindo esse vídeo aqui tá sabendo, ok, dessas coisas. Mas, é isso, mano. Vai ter muita coisa nova, gente. Esse canal aqui, ele vai crescer sim. Eu confio no meu potencial, eu confio em mim mesmo. Isso daí é uma coisa bem difícil, mas eu confio em mim mesmo. As lives vão voltar. Outra coisa aí muito boa pra mim, ok? Então é isso, mano. Mano, a compra foi de 520, gente. Foi de 520 reais a compra. Então, mano, deixa muito like, velho. Porque, mano, ó, pra mostrar esse rosto, mano, eu tive que gastar muito. Então,
Quem quiser dar uma juntada no dinheiro e me ajudar quando as lives voltar, mano, eu agradeço demais, ok, velho? Porque, e quem quiser comprar membro, que tá por R$2, R$3, eu vou estar aceitando aí no Discord, no Roblox é a partir dos R$8, ok? Então é isso, gente, mano. Bora lá, eu vou estar esperando isso daqui. Falta 4 minutos apenas, então bora lá. Já vai chegar a 70 mil pessoas jogando esse jogo, velho. Jailbreak, se eu não me engano, ficou a 110 mil ou foi 170 mil pessoas jogando quando teve o evento. Mas eu acho que foi uns 100 mil só, velho. 170 eu acho que não foi, não. Mas foi por aí, tá ligado? Mas esse jogo aqui, ele tá batendo um número bom também, velho. Aí, gente, eu não trouxe live nessa hora pra vocês, porque eu tô sem live. Pra quem não sabe, eu levei strike de 3 meses e tô desde de março sem fazer live. Então, mano, termina logo esse negócio, velho. Ah, mano, que susto. O jogo começou a atirar igual um doido ali. E eu pensando que era o negócio explodindo, tá ligado? Mas não, era o jogo. Caraca, que susto, João. Na moral, velho. O João deu uma ideia aqui. Esse cubo aqui é o cubo do Fortnite versão Roblox. Pra quem não sabe, o cubo do Fortnite, ele parou lá na lago do, do saque e acabou fazendo muita energia e a ilha flutuou. Será que isso daqui vai acontecer aqui no Power Simulator também? Não sabemos, né? Mas bora ver, velho. Criou uma ilha, né? Bora ver o que vai acontecer, mano. Falta um minuto. Falta um minuto! Eu e o João bem legal aqui. Pra quem se esqueceu desse jogo, o Trap se esqueceu. Mano, eu ainda tô jogando, tá? Então, mano, bora ver, velho. Mano, o João tá falando que vai explodir. Eu acho que vai sair um boss aí. A gente tem que matar porque, mano, mano, vai ser muito louco. Bora ver, velho. Bora ver o que vai acontecer. Mano, o João, ele tá fazendo uma contagem regressiva ali, velho. Ai, João, mano. Meu Deus, vai. 20 segundos, velho, 20 segundos, mano, bora ver o que vai acontecer aqui, velho. Eu tô muito ansioso e lembrando que esse vídeo não vai ser maior, porque eu tenho que ir pro centro ali, então é isso, mano. Então 10 segundos, mano, 10 segundos, 5 segundos. Vai, moleque, vai, moleque. Foi, já era. Meu Deus. Ai, mano, bora ver o que vai acontecer. Explodiu o Pyron. O Pyron foi lutar contra o Vila. Não. Calma aí, veio um meteoro. Que da hora. Mano, bora ver, mano. Esse jogo aqui, ele tá ficando muito igual a Fortnite, mano. Tá tendo uma coisa muito louca. Mano, nasceu um castelo. Que é isso, mano? Nasceu um castelo. Não. Já tinha esse castelo aí? Não sei, mano. Mano, que é isso? Mano, que da hora. Olha! Mano, tem 3 pedras agora, velho. Tem 3 pedras. Bora ver? Olha! Calma aí, eu não decorei nenhum das coisas aí que teve, velho. Eu não decorei. Mas eu sei que teve uma lá no castelo, velho. Teve uma aqui, ó. Vamos ir nessa daqui já. Bora ver o que vai acontecer aqui, velho. Oh! 4 trilhões! Bora ver lá no castelo. Mano, eu não tinha visto esse castelo até hoje, velho. Isso é louco. Olha que da hora. Mano, mas... louco, velho. Ô, louco, velho. Ó, 2 trilhões isso daqui, mano. Isso é louco. Meu Deus. Meu sonho realizado. Tá, ó, agora tem outros lugares, mano. Tem outros lugares. Bora ver onde foi mais, velho. Bora ver onde foi mais. Tem outro ali, mano. Eu tô vendo fumaça ali. Bora ver o que aconteceu, velho. Na moral, o Power Simulator, o, na real, o Jailbreak podia ter feito, tipo, fazer esses eventos assim ao vivo, tá ligado? Ia ser uma coisa muito da hora. Eu ia gostar muito, mano. Então, aqui é Deep Secret, 1 trilhão, velho, 1 trilhão, meu Deus, é tudo trilhão isso daqui, é tudo trilhão, mano, é tudo trilhão, gente, é tudo trilhão, só queria um bilhão, tá ligado, pelo menos, mas não tem, velho, caraca, gente, na moral, mano, depois eu vou lá ver o Pyron, velho, na moral, tem o outro, né, aqui, mano, achei outro aqui, velho, aqui perto do... da primeira fase aqui, o Fish, tá ligado? Você vem aqui, ó. Mano,
Você consegue 300 bilhões. Olha que da hora, mano. Isso daqui é muito bom, velho. GG. Mano, isso daqui é muito bom. Eu gostei, tá ligado? Porque, mano, eu tô com 30 bilhões de power. Então isso daí vai tá me ajudando muito pra eu ficar forte. Então, mano, uma outra coisa bem legais, velho. Tá, gente, eu vou terminar o vídeo por aqui, mano. No próximo vídeo, eu vou estar mostrando pra vocês a localização de todos os meteoros, ok? Então, pra tá ficando sem dúvida aí, ok? Próximo vídeo vai estar mostrando todos os meteoros aí, a localização de todos os meteoros. Então, teve esse daqui também. Esse daqui vai ser muito bom pra mim também. O de força melhor ainda, cara, porque eu tô precisando muito. Então, é isso, velho. Então é isso, gente, mano, eu vou estar deixando o vídeo por aqui. Amanhã talvez saia o vídeo já mostrando todos os meteoros, ok? Então eu vou estar vendo aí no vídeo certinho onde caiu. Eu vou estar trazendo amanhã pra vocês, ok? Certinho? Então é isso, mano, só espera amanhã que eu vou estar trazendo certinho pra vocês. Então é isso, mano, deixa o like, se inscreva no canal. E é isso, mano, valeu, falou e fui!